tentativas dos dois jogos, 5 acertaram a direção do gol. Chutou mais o Corinthians, pelo menos até aqui. Olha o Nael Latel! Gol! Pra você curtir, Léo Natel chutou, bateu. Desviado no Robson, desviado, não conseguiu pegar o Wilson. Corinthians está na frente. Na combinadinha com o Michel Macedo, aberto pela direita o Léo Natel. Olha a categoria do Léo Natel, hein? Fez a finta, põe a bola por dentro. Enquanto a gente mostra ali na habilidade do Natel e no banco também do Atlético Goianiense. Que às vezes reclamam. Prós! Gol! Léo Natel acreditou, chutou em cima de Fernando Prós. Um frango. No Nilton Santos. Vem o Corinthians, Léo Natel, rolou pro jogo! Só pra esperar pelo passe de Léo Natel. Uma cutucada. Em Corinthians, vai embora o Léo Natel, se banda pela direita, tem espaço, tem Jô na área, tem Luan, fez o toque do Luan, emendou, pega Tadeu, no rebote Otero, trava a defesa. Corinthians tem a bola, mais uma vez a saída pela esquerda, esse é Léo Natel, balançou, fez a finta, chega na área, Léo Natel tocou para trás, chega, se estica para cortar Paulão, a sequência. Do Corinthians, toca o Danilo Avelar lá na esquerda, se mandou para jogar mais uma vez o Léo Natel. Léo Natel bateu pro gol, Felipe Alves. Léo Natel, na habilidade, tem cruzamento na segunda trave, bola para trás. Avelar. Léo Natel pela direita, faz a finta, tenta chegar na profundidade, conseguiu, põe a bola na área, estica a perna para cortar pela primeira vez ali o Oliveira. Recomeça no Patrick, Patrick passou errado, vem a bola do Natel, bate pro gol, tem defesa do goleiro Poli. Comandando o ataque, tá esperando o Léo. Rabiscou, bateu, Júlio! Agora o contra-ataque é do Corinthians. Léo Natel, Jô por dentro, na esquerda. Quem passou foi Luan. Luan dominou, demorou. Não. Tentando achar aquele ala da velocidade, ó. O Léo Natel tá tendo a sua chance. Vem pela esquerda, faz a finta, pé direito, bateu pro gol. Defesa do Wilson. Interessante, Léo passa na boa, ainda Léo Natel faz a distribuição na esquerda.